Se eu for vestir os dois baixinhos, dorme, estou aí dividindo e fazer sons. Mas é o é isso. Maluco, não era que diziam o quê? Claro, veio meus dois, nem eles conseguiam chegar, irmão. Hein? Se eu for sair, eu vim no fim de janeiro. Só xixi, cara, irmão. Se eu ando ali. Mas, e não fosse assim. Sui, velho, rodinha. Ai. Mas, cara, irmão. Fala, léo, porque tem que mandar os roletos aí, de ver, né, que sou tanino.